dificuldade daquele que não anda em segundo o conselho dos simples. Não se detém no caminho dos pecadores, não se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem seu prazer na lei do Senhor e na sua lei medita de dia e de noite. Pois será contado, o outro contado, junto aos fideiros delas. Não se ouve mais passão própria, tudo que quiser prosperará. Bem-aventurado aquele que não anda segundo o conselho. Yeah.